Olá, muito bom dia. Meu nome é Branca Pereira e hoje, uma vez mais, estou aqui para vos ensinar um ponto muito simples e muito bonito. É este. O ponto é em relevo, portanto, é um ponto em relevo em diagonal. Eu, por acaso, tenho aqui um esquema que eu fiz, só que esqueci-me de escrever ponto em relevo em diagonal. Mas pronto, acho que isso pouco importa. O que importa, no fundo, é ensinar como é que se faz o ponto. O ponto é múltiplo de 6 e muda em cada quinta carreira, muda o ponto, sempre pelo lado do direito. Portanto, eu tenho aqui o esquema, eu escrevi até desde a primeira carreira, portanto, isto são as carreiras, a primeira carreira até a 12ª carreira. Exemplo, dou o exemplo como é que se faz o ponto. Depois tenho aqui o desenho, o esquema dos pontos. O tracinho corresponde ao ponto em tricô e a bolinha corresponde ao ponto em meia. Como eu disse, é múltiplo de 6 e em cada 6 vai voltar aqui. Ou seja, trabalha estas 6 e volta novamente aqui, aos dois pontos em tricô. E 4/6. Isto até fazer a totalidade dos pontos que você precisa para o seu trabalho. Sempre múltiplo de 6. Portanto, depois, no comprimento do trabalho, quando chega, faz quatro carreiras sempre da mesma forma. Quando chega à quinta carreira, vai trocar o ponto. Eu vou deixar este esquema aqui, bem visível, para vocês verem. E eu também vou ajudá-los a acompanhar, portanto, o esquema. Vou fazer o ponto, vou exemplificar, portanto, a amostra e a trabalhar, já fiz este bocado, mas vou agora dar início ao trabalho para vocês verem como é que se faz o ponto seguindo o esquema. Como eu disse, é muito simples. Antes de mais, quero fazer só lembrar que se gostar deste vídeo, deixe o seu like, subscreva-se no canal, porque eu vou lançar mais vídeos com novos pontos e depois mais para a frente. Vou também executar alguns trabalhos e vou mostrar desde o início do trabalho até à sua confecção na totalidade. Portanto, vou também deixar aqui no canto superior do lado direito a informação dos vídeos anteriores. Se você for uma das pessoas que esteja a começar a dar os primeiros passos nesta área do tricô e que quer aprender, tem acesso aos meus primeiros vídeos. Portanto, poderá consultar os primeiros vídeos onde eu ensino a introdução de malhas na agulha, portanto, a fazer o canelado, a fazer aumentos de malhas, assim como também os remates, portanto, e até a fazer alguns pontos. Portanto, fazer um ponto simples e agora fazer este, que é simples também, mas já com algum trabalho e requer alguma atenção. Portanto, não tem nada de complicado, mas faz um efeito, como podem ver, muito bonito. Então vamos lá. Dois pontos liga, seguindo, portanto, vou só mostrar, seguindo, são dois pontos em tricô e 4,5, certo? Portanto, dois pontos em tricô e 4,5. Voltando novamente ao início, dois em tricô e 4,5. Novamente, dois em tricô e 4, peço perdão que ela saltou, e 4,5. É como se fosse a primeira carreira, certo? Começamos a primeira carreira do ponto. Vamos agora para o avesso do trabalho. O avesso do trabalho, vamos trabalhar tal e qual como os pontos se apresentam. Portanto, como podem ver, apresenta-se as quatro primeiro em liga, em tricô. Eu digo liga porque é o hábito. Em tricô. E depois são as duas em meia, certo? Então, vamos lá. Quatro em tricô.
O lado do avesso não está, portanto, aqui no esquema, tá e não está. Está lá destacado como a segunda carreira. Portanto, 2 em tricô. Portanto, é sempre como se apresenta os pontos é que nós vamos trabalhar. 4 em liga, em tricô, digo. Já sabem quando eu digo liga, quer dizer tricô. Isto é o hábito de muitos anos. E então, às vezes é complicado, é difícil de mudar, mas estou a tentar. Vamos agora para a terceira carreira. E como vê, terceira carreira, vamos trabalhar da mesma forma, certo? A mesma forma é 2 em tricô e 4 em meia. Não se esqueça de partilhar este vídeo com os seus amigos. Ative o sininho para que não perca nenhum vídeo, porque só assim é que será alertado sempre que eu lançar um vídeo com novos trabalhos, com novos pontos. E assim não vai perder. Partilhe com os seus amigos que de certeza que te vão ficar até agradecidos. Portanto, mais uma vez, estamos no avesso do trabalho e vamos trabalhar os pontos tal e qual como se apresentam. 4 em liga, em tricô, digo, e 2 em meia. Se tiver dúvidas, não hesite em colocá-las. Se tiver alguma questão que queira ou algum ponto que queira aprender, Deus que eu saiba, eu terei todo o gosto em ensiná-lo aqui neste canal. É só uma questão de colocar, portanto, a sua questão. Então, já fizemos quatro carreiras, certo? Olha aqui, vamos ver. Uma, duas, três e quatro carreiras. O que quer dizer que vamos proceder à mudança do ponto. Sempre que o fio se apresenta deste lado, do seu lado direito, está do direito do trabalho. Portanto, o direito do trabalho é este que faz o relevo e é aqui que nós vamos trocar, portanto, os pontos. Então, aqui na quinta carreira, o que é que nós vamos fazer? 2 em meia, 2 em tricô e 2 em meia. Ou seja, não são 2 em meia. Aqui no esquema é. Mas se nós, como temos, quando acabamos os 6 pontos, temos que voltar ao início, então é 2 em meia, 2 em tricô e são 4 em meia, que são 2 aqui e mais 2 que volta outra vez aqui. E depois outra vez, 2 em tricô e 4 em meia, certo? Alguma dúvida? Espero bem que tenha. Se tiver, eu estou cá para responder e para ajudar, certo? Então vamos proceder à troca. Vamos fazer 2 em meia, perdão, aqui, 2 em meia, 2 em tricô e 2 em meia, ou seja, são 4 em meia, que são os dois da última mais os dois no início. Pronto. E agora outra vez. 2 em tricô e 4 em meia. E 2 em tricô. E agora são 2 em meia, porque não tenho mais. Porque senão seriam 4. Mas como o trabalho é múltiplo de 6, às vezes acontece terminar assim. Vê-se do trabalho, como eu disse. O avesso é assim, e como eu disse, o avesso do trabalho é sempre trabalhar como o trabalho se apresenta. Então, ele aqui apresenta-se como? Ele aqui vai se apresentar em tricô. Então, vou trabalhar as duas em tricô, certo? Então, duas em tricô.
E agora, duas em meia. E agora, quatro em tricô. Um, dois, três e quatro em tricô. E duas em meia. Um, dois e agora, quatro em tricô. Dois, três e quatro. Dois em meia. E dois em tricô. Vamos agora para a sétima carreira. Sétima carreira continua a ser dois em meia, dois em tricô e dois em meia. Portanto, dois em meia. Com o esquema até não tem nada para que enganar. É só uma questão de atenção e como muda de ponto em cada cinco carreiras, não tem nada que enganar. Agora, portanto, 4 e meia. 2 em tricô. 2, 3 e 4 e meia. 2 em tricô. E 2 e meia. Avesso do trabalho. Trabalhar sempre como os pontos apresento. Peço perdão. Agora vamos. Já fizemos. Já chegamos à oitava carreira. Estamos do lado direito do trabalho. Então já está na altura de trocarmos outra vez o fundo. Ou seja, vamos fazer quatro em meia e duas em tricô. E depois voltamos outra vez. Quatro em meia e duas em tricô. Certo? Portanto. 4 e meia, 2 em tricô. Claro que não é simples, é muito simples, muito, muito simples. Qualquer principiante pode fazer este trabalho, não tem nada que saber. Desde que já domine o trabalho das agulhas e que saiba, portanto, o que é o ponto tricô e o que é o ponto em meia. Está à vontade para fazer, portanto, este trabalho. É um trabalho, é um ponto muito bonito que fica bem, tanto em trabalhos de, tanto em casaco para homem, para senhora, para criança, como vê, é um trabalho muito bonito de facto, para gorros, para mantas de bebê, mesmo para casaquinhos de bebê, é muito bonito, muito fofinho. Isto, ele aqui até não apresenta muita beleza, porque eu sou sincera, para fazer amostras eu uso, não uso lã muito boa. Portanto, quando é para fazer um trabalho já tenho o cuidado de escolher uma lã boa, mas neste caso estou a usar uma lã até barata, porque isto é mesmo com o objetivo de ensinar alguns pontos. E o fazer e desmanchar acaba por estragar, e as lãs até são caras também, não vale a pena estar a investir muito em lãs muito caras para amostras. Mas quer dizer que, se for um trabalho, se for fazer um casaco ou uma manta para bebê, portanto, a qualidade da lã tem muita influência, portanto, no trabalho e vai de certeza fazer um trabalho muito mais rico. Muito mais bonito e este relevo vai ficar muito mais saliente, muito mais bonito. Portanto, vamos então proceder outra vez às 4 em meia. Já estamos a finalizar esta pequena amostra. E 2 em tricô. 4 em meia. E 2 em tricô.
Eu gosto muito de trabalhar com lãs muito boas e com um algodão também muito bom. E de facto faz uns trabalhos muito bonitos e quando realmente os fios são de boa qualidade, nota-se logo diferença no trabalho. Já apresentei aqui algumas amostras com lã de facto muito boa, que eram pequenos restos que eu tinha, mas de facto neste momento não tenho. Tenho que ir aí ao meu baú a ver se encontro alguns fios, mesmo pouca quantidade também para as pequenas amostras não é preciso muito, para vos mostrar realmente a diferença. Pronto, aqui está, eu vou tirar daqui o esquema só porque eu deixei aqui o esquema, vou deixá-lo bastante, vou firmar assim para que vocês possam ver de facto. Portanto, assim, o esquema para que vocês possam ver. Mas agora vou mostrar apenas o trabalho. Portanto, como vê, portanto, é um ponto de facto muito bonito, faz um relevo muito bonito, e é muito simples. Recomendo. Quero agradecer a vossa atenção, a vossa disponibilidade e não se esqueça de deixar o seu like, partilhe este vídeo com os seus amigos. E não se esqueça de clicar no sininho para não perder os próximos vídeos. E muito obrigada e a continuação de uma boa semana. E até à próxima!